O Ministério da Saúde afirmou que os medicamentos cloroquina e hidroxicloroquina não têm eficácia no combate à Covid-19 e não são recomendados para o tratamento da doença. A afirmação foi divulgada em nota técnica enviada à CPI da pandemia. O Ministério também informou que a ivermectina não possui evidência científica de eficácia contra o coronavírus. O documento foi entregue como resposta a um requerimento protocolado pelo senador Humberto Costa, que solicitou informações sobre protocolos de enfrentamento à pandemia.